No cruzamento da rua Miguel de Cervantes com a rua Iolitote Raniel, no Jardim Guanabara, um buraco de mais de meio metro de profundidade, bem no meio ao asfalto, é o que incomoda os moradores. Eles improvisaram com galhos uma maneira de evitar acidentes. Segundo eles, o problema já foi comunicado à prefeitura, mas nada foi feito. Outra reclamação é sobre a qualidade do asfalto, que se esfarela em alguns pontos da rua Miguel de Cervantes. Marina Belei, para o jornal Folha da Região.